Ok. Quente, cheio de mosquito, né? Pra que pegar as borboletas? Estou aqui novamente em Padre Bernardo. Dia? Que dia é hoje? Hoje é 9. 9? Hoje é 9, moça. 9/1, né? Hoje é 9/1. É. 9/1/2017. Falo dia, depois ao mês. Compreendes? Sai daqui que tá cheio de mosquitinho. Ai. Dá pra passar aqui? Eu vou passar aqui? O aranzinho tá bem me cortando um pouco. Não vai na da dona Januária? É. Aquele pocinho lá. Roça de milho. É de que essa roça? De milho. Meu tilipe. Tem que chover para eles render um pouquinho a mais. Porque o sol tá castigando. Milho desse lado aqui e milho do outro lado ali. Né? E quem é você? Vinícius. O sol deve estar uns 30 graus, moço. Porque debaixo da sombra dá uns 35. Né? Não é o sol, é o calor. É verdade. Não é o sol. É o calor. Como? Opa, agora eu passei rápido. O colchete não quer abrir. Ixi, quem tá passando as vacas?
Caramba, olha a caixinha de marimbondo. Mano, nós passamos perto dela. Vou mostrar a casinha de marimbondo aqui. Deixar o colchete aberto, que se elas virem atacar, nós sai correndo, hein? Olha, passamos do lado e não vimos, ó. A casinha de marimbondo. Escuta o barulho. Caramba, é muito marimbondo, moço. Se afasta um pouquinho, ó. Tá com medo? Olha só. Acho que nem seu vô sabe. Essa caixinha, pra que saber que ela tá bem ou naquela gala, tá? Que eu passo por cima dela, tá com os meninos, foi pra aí, ó. Tô aqui? É. Foi. Deve ter uma arana e tá com os meninos, né? É praticamente, eles pegaram e mudaram por aí. Dava pra até escutar o chiadinho. Que... Levar a picada de marimbondo nesse calor, hein? É ruim. É ruim. Os pés de aroeira. Isso aqui se chama aroeira. Essas duas árvores aí, ó. Quando eu era pequeno, elas eram desse tamanhozinho aqui, ó. Na altura do meu peito. Hoje, tá essas árvores vão aí, ó. Até mais.